Boa noite a todos. Estamos iniciando mais uma aula de anatomia para o P1, noite de radiologia. Sou a professora Clênia Batista e pergunto a vocês se vocês concordam com a gravação e posterior divulgação no meu canal do YouTube dessa aula, para que vocês possam rever, né? Ou mesmo os colegas que não puderam assistir a aula ao vivo poder ter acesso. Vocês concordam? Concordo, professora. Jackson? Vamos iniciar, então. Semana passada eu dei uma breve apresentação sobre a disciplina. Boa noite, a vida é mesmo assim cheia de... Quem é essa? Cheia de desafios? Quem é essa pessoa? O nome, por favor. É Carla, professora. Oi, Carla. Quando você acessar... Coloca o teu nome mesmo, tá? Porque quando eu baixo a lista de frequência, aí depois eu não vou saber. Tá certo. Tá bom? Tá. Então vamos começar, né, nossa aula de hoje. Então, na semana passada falamos sobre a ementa, né? Onde a gente vai ver a questão dos conceitos básicos de anatomia, as nomenclaturas, os aspectos morfofuncionais que vão estar relacionados aos sistemas que a gente vai ver. Tanto o sistema esquelético, quando a gente vai ver a relação dos ossos, músculos, articulações, sistema linfático, circulatório, respiratório, urinário, reprodutor e digestório. Não necessariamente nessa ordem, né? Mas vai ser o conteúdo que a gente vai ver de anatomia neste semestre. Lembrando que eu falei, né, na semana passada, e sempre vou estar repetindo aqui, a gente, apesar de vermos as disciplinas separadamente, é lógico que o corpo funciona em conjunto, né? Então, desde o sistema celular, né? Desde as células ali fazendo suas funções até o nível de um organismo como um todo. Então, muitas das vezes, quando a gente vai falando de anatomia, eu também vou estar trazendo um pouco da fisiologia, ou seja, do funcionamento, para que vocês consigam compreender, né, um pouco da anatomia. Lógico que a disciplina não é fisiologia, é anatomia, mas é necessário que haja essa união da compreensão das duas ao mesmo tempo, né? Então, os objetivos da disciplina é que vocês consigam, né, ter um entendimento nos fundamentos anatômicos, para que, né, vocês consigam contemplar as competências básicas da área de saúde e compreender justamente os aspectos morfofuncionais dos sistemas. As disciplinas, né? Ou as disciplinas, não, desculpa, as avaliações. A gente vai ter o TED, como eu expliquei na aula passada, ele vale até 2 pontos com 4 alunos. É um trabalho sobre músculo que vai valer 2 pontos, também um grupo de 4 alunos. Pode ser o mesmo grupo ou não, tá? Vocês que se organizem. E a prova valendo 6 pontos. Então, no dia da prova, que é 15 de abril, vocês vão fazer a prova, onde eu vou enviar o link para vocês. Vocês vão responder essa avaliação. Vocês vão enviar para o meu e-mail o trabalho do TED e o trabalho sobre músculo, tá? No mesmo e-mail, vocês já enviam os dois juntos. E assim a gente fecha a nossa nota N1. Na N2, vocês vão fazer um seminário, né, onde vocês vão entregar, enviar para mim um trabalho escrito e fazer uma gravação da apresentação do tema que vocês escolheram. É para ser enviado no dia 13 de maio. Não fiquem enviando nenhuma dessas avaliações em outros dias que não sejam o dia descrito, tá, gente? Porque senão acaba fazendo uma confusão enorme. Para eu tentar encontrar os trabalhos de vocês. Então, fica muito mais fácil quando tudo é feito no, na data correta a qual foi solicitado. E para completar a segunda nota, né, vai ter a prova que vale os outros 5 pontos. Então, a N2 vai ser o trabalho, que vai ser o trabalho escrito e a apresentação de vocês, e a prova escrita, né, que vai ser virtual, onde eu vou enviar o link no dia 17 de junho. Dia 22 de junho, a reposição, e dia 29 de junho, a nossa avaliação final. Se Deus quiser, vocês não vão precisar, né, vocês vão
fazer tudo direitinho, se dedicar à disciplina e vão passar e vão estar de férias no dia 17 de junho. Então, o TED, eu já falei o trabalho sobre músculo, né? Vou passar aqui rapidamente. O projeto integrador, como o nome diz, ele vai integrar as disciplinas que vocês estão estudando esse semestre da melhor forma que vocês conseguirem para valer por essa nota. Alguma dúvida até aí, gente? Dúvidas? Tudo certo. Beleza, que era só para dar uma breve revisada do que a gente falou na aula de quinta-feira passada. E agora vamos, de fato, entrar no conteúdo da disciplina, né? Então, nós estaremos estudando aqui esse semestre a anatomia humana. Tá? A gente sabe que outros organismos também, né, vão ter a sua morfologia, né, a sua anatomia própria, mas no caso específico de vocês, o foco é a anatomia humana. Eu, por exemplo, né, como minha formação, eu sou bióloga, então a gente vê a anatomia de todos os outros seres, né? Desde de um coral, né, até peixes, aves, até uma lagartixa, a anatomia de... Deixa eu ver um animal bem diferente para vocês. É um pepino do mar. Então, animais até que vocês nem sabem que existem, a gente, né, dentro da biologia, a gente vê essa questão da anatomia, né, que a gente chama de morfologia desses organismos. E não é à toa que a gente tem 4, né, zoologias para poder contemplar todos esses organismos, além das botânicas, que também existe, né, a anatomia das plantas. Mas focando para vocês, né, a anatomia humana, a gente vai estar estudando ela aqui para que vocês posteriormente consigam estar associando ela, né, com as outras disciplinas, se complementando para que na formação de vocês, vocês possam compreender aonde está localizado os órgãos, o funcionamento dos mesmos para aplicar na prática. Então, a anatomia humana é a ciência que estuda a macroscopia do corpo humano. Vocês sabem o que significa algo macroscópico? Vocês sabem o que significa esse termo? É aquilo que se pode enxergar? Quase. Quase. Quem tem uma melhor definição? Outra sugestão, gente. Alguém mais? Alguém mais? Alguém mais? Ninguém? Sabe o que seria macroscópico? Não? Não, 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 não. Sei não. Algo macroscópico é aquilo que se pode enxergar, mas calma, se pode enxergar a olho nu. O que significa olho nu? Sem precisar de um conjunto de lentes para que provoque um aumento naquilo. Então, por exemplo, um microscópio, né, que é um aparelho, inclusive eu tenho um aqui. Deixa eu só desligar aqui minha câmera rapidinho. Pronto, vocês estão vendo aqui? Isso aqui é um microscópio, tá? Então, o microscópio, ele é formado por um conjunto de lentes e luz, tá? Porque se não existe luz, fica tudo escuro, ninguém enxerga nada, né? Pelo menos nós, seres humanos, não temos esse poder, né, de enxergar no escuro. Então, para que haja essa possibilidade da gente ver coisas muito pequenas, né, organismos, microscópios, para a gente ver algo a nível celular, isso só é possível com este aparelho,
né? Que aí tem vários tipos. Esse é um microscópio que a gente chama de microscópio óptico comum. E existem aqueles microscópio eletrônico, aí, microscópio eletrônico de varredura, entre outros, que vão poder possibilitar aí um aumento cada vez maior. Então, quando a gente fala algo que a gente consegue enxergar a olho nu sem precisar de uma lente, eu não estou falando sobre lente de óculos, tá? Porque lente de óculos não é para aumentar, lente de óculos é para corrigir, né, um defeito aí na visão da pessoa. Então, quando a gente consegue enxergar algo a olho nu, a gente diz que aquilo é macroscópico, é macro, é grande. Quando a gente tem algo pequeno, onde a gente precisa ter um conjunto de lentes para que aumente e possa ser visualizado, né, suas estruturas, estudado e tal, a gente chama que aquilo é microscópico, né, algo micro, pequeno. Deu para compreender? Pessoal? Sim, compreendi. Sim. Beleza. Então, a anatomia humana, ela vai estudar, né, a macroscopia do corpo humano. Ou seja, eu olho para a minha mão e eu estou conseguindo enxergar a mão, né? Eu vejo meus dedos, as falanges, né? Eu consigo visualizar a estrutura macro. Se a gente colocasse a nossa mão no microscópio, o que é que a gente ia conseguir enxergar? As células. Certo? Então, o seu ensino aborda teoria e prática, né, de fundamental importância para todos os profissionais da área de saúde e é a base para entender todo o funcionamento do nosso corpo, porque, né, somos humanos. Então, anatomia é uma palavra grega que significa cortar em partes, ou seja, cortar separado sem destruir os elementos componentes. Então, não é cortar de forma aleatória, né? É você poder ver, fazer um corte, identificar cada estrutura que está ali formando, né, por exemplo, aquele membro, né, um braço, algo do tipo. Então, anátenon, que é esse termo aqui, né, ele significa ana, de partes, mais tomen, que significa cortar, né? Então, a anatomia, né, vem de cortar em partes. É a parte da biologia que estuda a morfologia ou a estrutura dos seres vivos. Então, morfologia, vocês sabem o que significa? Não? E, gente, parece que não jantaram, estão com sono. E aí? Então, vamos lá. Forma, estudo da forma. Isso, Felipe. Então, morfologia, morfo, vem de forma. Logos, vem de logia, vem na verdade, logia vem de logos, né, do latim, que significa estudo. Então, por exemplo, biologia, bio vem de vida. Logia, estudo, então, estudo da vida. Morfologia, estudo da forma. Então, na anatomia, a gente vai estar estudando a morfologia, ou seja, a estrutura dos seres vivos. Por exemplo, a gente olha para um gato, a gente sabe que é um gato. A gente olha para um cachorro, a gente sabe que é um cachorro. Olha para um cavalo, sabe que é um cavalo. Os três, né, exemplos que eu dei, os três apresentam orelhas, focinho, boca, dois olhos, quatro patas, rabo, mas a forma, né, que estes componentes se apresentam naqueles animais vão fazer com que a gente consiga identificar se é um gato, um cachorro ou um cavalo, tá? Assim como em nós humanos, né? A gente tem quatro membros, né, dois braços, duas pernas. A gente olhar um ser humano e olhar um macaco, por exemplo, um chimpanzé, a gente sabe quem é o ser humano e quem é o chimpanzé, tá? Então, a forma, né, do organismo vai fazer com que a gente identifique eles. E, no caso, não só a estrutura externa, né? Mas na anatomia a gente vai, né, tá também estudando por partes, né? Como falei aqui no início, cortar, né, estudar ali por partes aquele indivíduo, seja ele de qual espécie for. E com isso a gente conseguir visualizar
todas as estruturas externas, mas também internas, como, por exemplo, os órgãos. Saber se aquele organismo ele apresenta um coração, se tem cérebro, se apresenta um sistema digestório completo. No caso de nós, seres humanos, né, onde a gente tem um sistema digestório começando na boca, aí vai para o esôfago, estômago, intestino delgado, intestino grosso, até finalizar, né, no nosso reto e ânus. Então, lógico que eu falei de forma bem resumida aí o sistema digestório, né, mas só para ilustrar para vocês, representar aqui, né, como seria a questão da anatomia. A gente vai ter o nosso sistema respiratório, né, onde temos nossos pulmões, nós vamos ter o sistema circulatório com coração, veias e artérias, vênulas, arteríolas e por aí vai. E, né, temos também relacionada à anatomia a questão da dissecação. Que o termo provém do latim, secare, onde diz, significa parte, se secar, cortar, né, incisar. É o termo empregado para designar a técnica mais comum e tradicional utilizado no estudo, né, da anatomia. Então, a dissecação, né, é algo muito comum na anatomia, justamente para poder fazer a avaliação daquele corpo. Para quem trabalha em IML, né, para identificar a causa mortes, então muitas vezes vai ser necessário fazer isso, cortar em partes para ver, por exemplo, se externamente não tem uma causa aparente, para fazer alguns exames, fazer algumas análises, avaliações, para identificar qual foi a causa, né, da morte daquele paciente. Então, o termo cadáver, que é tão comum, né, que a gente fala, que é aquela pessoa, né, que morreu, né, ele é proveniente do termo, né, caro data verbos, que significa dada aos vermes. Ou seja, cadáver é um termo utilizado para identificar que a pessoa morreu e que posteriormente alguns organismos eles vão, né, se alimentar daquele corpo naturalmente, né? Então a gente vai ter larvas, por exemplo, de moscas e de outros insetos que vão tá decompondo, né, aquela matéria orgânica daquele corpo, daquele cadáver que está ali. Hoje em dia, né? Hoje em dia não, né? Há bastante tempo, mas a espécie humana, ela tem o hábito, né, de enterrar os seus mortos, mas outras espécies não fazem isso. Então, se a gente, por exemplo, vai numa floresta e tem um animal morto ali, aquele animal, o corpo dele, né, o cadáver, ele vai ficar ali até entrar, até completar totalmente o processo de decomposição dele, né? Então, alguns animais vão estar ali, vão estar comendo aquele corpo, algumas moscas, larvas de moscas, né, na verdade, entre outros, vão estar decompondo, bactérias também, e assim por diante. Aí é onde a gente, né, tem o ciclo da vida, que sempre, né, vai estar, como o nome está dizendo, num processo de ciclo, sempre circulando no ambiente. Aí, assim por diante. Então, aqui algumas imagens, né, onde a gente vê desde muito tempo, né, as pessoas, né, os cadáveres, eles eram utilizados para estudo, né, onde a gente consegue, através da dissecação, né, desses corpos, identificar não só a causa mortes, mas também estudar, né, o próprio corpo, saber aonde fica cada órgão. Isso vai ajudar, por exemplo, no diagnóstico de alguma doença. Então, imagine se a gente tivesse, né, como a gente tem, o poder de termos tanta tecnologia no sentido de exames de imagem, mas a gente não soubesse aonde se situa cada órgão, o que é cada órgão, né? Ah, o coração, pulmões, estômago, intestino e assim por diante. Então, não ia adiantar de nada ver aquele monte de imagem sem saber identificar qual o órgão, por exemplo, que estaria comprometido com certa doença. Saber que aquele órgão, por exemplo,
ele está com um tamanho fora do normal, né, para mais ou para menos. Então, tudo isso é importante dentro da anatomia. E esses estudos, eles vieram de primórdios, né? A observação do corpo, né, não só humano, mas dos animais de forma geral, ele é dos primórdios de antes de Cristo, certo? Que a gente vai falar na aula de hoje sobre a questão justamente da história da anatomia. Então, como eu tinha dito, né, não só nós, seres humanos, mas outros animais, eles também vão apresentar sua própria anatomia. Né? E no caso dos mamíferos, a gente vai ter órgãos comuns, como, por exemplo, o estômago, intestino grosso, intestino delgado, né? Entre outros órgãos que são semelhantes por sermos, né, do mesmo grupo, no caso dos mamíferos, tá? E dentro, lógico, das suas peculiaridades para cada espécie, mas seremos todos, né, com certa semelhança aí, porque fazemos parte do mesmo grupo. Então, o conceito da anatomia, ele foi proposto em 1981 pela American Association of Anatomists, que diz o seguinte: anatomia é a análise da estrutura biológica, sua correlação com a função e com as modulações de estrutura em resposta a fatores temporais, genéticos e ambientais. Então, vamos dizer assim, traduzindo, né, isso, a anatomia, a estrutura vai ser a estrutura biológica, a análise da estrutura biológica por tentar identificar, né, fatores relacionados à espécie. A sua correlação com a função vem justamente que a gente falou da questão da fisiologia, né, que é o funcionamento do corpo. Então, de acordo com o funcionamento, a gente vai ter o formato, né, daquela estrutura. E isso tudo ele vai estar relacionado a fatores temporais, genéticos e ambientais, onde vão estar sofrendo alterações de acordo com esses princípios. Exemplo, questão genética. Então, existem pessoas que vão, por exemplo, ter um nariz maior ou menor. Por quê? Porque seus pais, eles possuem essa característica, né? Então, foi passado ali, né, de uma geração para outra. Temporais. Então, nossa anatomia ela vai sofrer algumas variações pela questão do tempo. Por exemplo, um bebezinho, ele tem a cabeça proporcionalmente ao corpo muito maior do que a gente, né? Essa proporção ela vai se desfazendo à medida que a gente vai crescendo, mas quando somos bebê, nossa cabeça ela é maior proporcionalmente ao nosso corpo quando a gente é pequeno. Não é à toa que quando se vai fazer uma avaliação a nível, por exemplo, de queimaduras, tá? Uma criança sofreu um acidente e foi queimado. Existe um cálculo, né, para você definir quantos por cento do corpo que foi acometido, né? Aí existe as proporções lá, tamanho da cabeça, tronco, membros superiores e inferiores, costas, né? Existe lá a proporção. Para o bebê, a proporção do tamanho da cabeça, por ser maior, a porcentagem no bebê da cabeça vai ser maior do que, né, no indivíduo adulto. E fatores ambientais, onde também, de acordo com as características do local, né, onde a pessoa vive, das características mesmo de atividades que ela desempenha, pode fazer com que haja modificações anatômicas devido a isso, certo? Alguma dúvida até aí, gente? Vai? Não, professora. Beleza, vamos continuar então. Então, nomenclatura, né? Ainda falando sobre o que seria o termo, né, de anatomia. Então, pode ser tradicional ou clássica, a qual diverge em cada país, e internacional, onde o significado dos termos anatômicos são os mesmos, mas a sua escrita e leitura são traduzidos para cada nação conforme a sua língua de origem. Então, cada vez mais é pensado essa questão
de usar termos únicos para o mundo todo. Um exemplo que eu vou dar para vocês aqui, para que vocês associem com essa questão da anatomia, é a nomenclatura zoológica. Então, imaginem aqui no Brasil, né, um país único que tem suas regiões, seus estados, suas cidades, cheio de peculiaridades. Tem local, por exemplo, que a gente chama de girimum, né? Só que em outros locais chama abóbora. É a mesma coisa, mas pelo regionalismo muda-se de nome. Tá? Um exemplo, o que para a gente chama de munguzá, e alguns outros estados, né, uma comida típica, em alguns outros estados chama de canjica. A canjica para a gente já é outra coisa, né? Já é outra comida de milho, outra forma de preparo. Então, vejam que num único país a gente às vezes pode estar falando da mesma coisa, só que com nomes completamente diferentes. Então, imagine isso a nível mundial, né? Como não seria? Então, no caso, né, da regra de nomenclatura zoológica, né, e também existe a botânica, segue os mesmos princípios, existe um nome que a gente chama de nome científico, que é aquele nome que, no caso, né, trazendo para a nomenclatura zoológica, é o nome escrito em latim, composto por dois nomes, onde o primeiro é escrito com letra maiúscula, o resto tudo minúsculo e o segundo também todo minúsculo. E deve ser destacado no texto. Por exemplo, nós seres humanos, a nossa espécie é Homo sapiens. Então, em qualquer local do mundo onde eu estiver, se for falado Homo sapiens, a gente está sabendo que está falando de ser humano, tá? Ah, se eu estou falando de Eretmochelys imbricata, por exemplo. Aqui, o nome do animal é tartaruga de pente. Nos Estados Unidos, na verdade, em inglês, é hawksbill, que seria bico de gavião, né? Aqui é tartaruga de pente, ou seja, se for, né, mesmo se fosse traduzindo, seria completamente diferente o nome. Então, independente do local do mundo que eu tiver, se for, né, cientistas conversando sobre determinada espécie, a gente vai estar falando sobre Eretmochelys imbricata, e não sobre tartaruga de pente ou chamando de hawksbill, tá? Então, a gente precisa, né, ter alguns termos que são utilizados de forma universal para que haja comunicação. No caso da anatomia, ela segue esse princípio, onde existem os nomes e eles são simplesmente traduzidos para a língua, né, de origem do país, do indivíduo ali, mas são bem similares, né, esses termos. No final do século, né, do século passado, foi criada uma comissão de eminentes autoridades de vários países, tanto da Europa como dos Estados Unidos, que foi chamada de BNA, né, que é a sigla para Basic Nomina Anatômica, que foi substituída pela PNA, que é Paris Nomina Anatômica, que é uma comissão responsável pela nomenclatura anatômica que será utilizada em todo o mundo. Então, esses termos anatômicos, eles, alguns sofreram atualizações, onde se foi retirado o que a gente chama de epônimos, que seriam nomes relacionados ao nome da pessoa que criou aquela, que descreveu, vamos dizer assim, aquela estrutura, né, e colocou seu próprio nome como o nome daquela parte do corpo, tá? Exemplos de epônimos, né, que a gente tem. A gente pode falar do deixa eu ver aqui, agora que deu branco. Ai, meu Deus. Pomo de Adão. Calcanhar de Aquiles. Por exemplo, calcanhar de Aquiles não é nem pela questão da pessoa que descobriu, né, mas pela questão histórica não, né, da mitologia, né, que Aquiles era uma pessoa forte e tal. Deixa eu ver outros aqui,
que é comum que a gente fala. O pomo de Adão, moleira. No caso. Oi? Moleira. É, a moleira, que no caso é a questão do bebê, né? Aí já é uma outra questão, já não é um epônimo, não. Mas, por exemplo, o pomo de Adão, que eu falei, né? Que ele é proeminente nos homens. Então, o nome correto hoje em dia é proeminência laríngea. Tá? Por quê? Porque tá localizada na região aqui da laringe, que a gente vai ver mais pra frente. É, trompas de Falópio, né? Que não se utiliza mais trompas de Falópio. São tubas uterinas. O tendão de Aquiles, é o tendão calcâneo. Então, entre outros, certo? Inclusive é o TED de vocês. Ilhotas de Langerhans, são as ilhas pancreáticas, né? Então, como eu disse, são vários termos que antes se era associado ao nome de uma pessoa ou em homenagem a alguma coisa, só que foram modificadas para ter mais sentido no quesito de aquele nome está relacionado àquela estrutura. Como, por exemplo, eu falei agora da proeminência laríngea. Então, é muito mais fácil associar a proeminência laríngea, que tem a ver com laringe, do que pomo de Adão. O que é que pomo de Adão tem a ver? Não é nada. Então, a anatomia ela foi, né, atualizada para fazer essas substituições para que haja coerência entre a estrutura e a anatomia dela. Então, o estudo da anatomia humana, ela começou na antiguidade, começou há bastante tempo, né? Iniciou-se com a prática da dissecção de cadáveres com o objetivo de estudar a estrutura interna, né? Então, não se sabia muita coisa sobre a questão interna do nosso corpo, né? Se conhecia o externo, mas e dentro, né? Então, até se chegar ao nível de se conhecer para fazer cirurgias, tudo, ixi, Maria, demorou muito, né? Até porque as próprias cirurgias que eram feitas, né, muitas delas eram no achismo. Não se tinha muita noção do que se fazia, mas se tentava, né? E muitas vezes a ciência, né, ela só evoluiu graças a essas tentativas, né? Muita gente morreu, com certeza. Pessoas ali, né, que na época não eram nem médicos, né, eram monges, muitas pessoas relacionadas à religião que fazia alguns trabalhos ali na intenção de cura das pessoas, mas era ali puro achismo, né, se tentava as coisas e dessa forma muitas pessoas morriam, né, para vocês terem uma ideia, a questão de se fazer cirurgia sem anestesia, né? Muita gente morria da própria dor em ser aberto ali, cortado, né? Infelizmente, a gente vive felizmente, né? A gente vive em outra época e temos sorte da tecnologia nesse sentido ter evoluído bastante, né? Os conhecimentos, a ciência ter evoluído. Então, com o passar do tempo, né? Aprimoraram os tipos de corte, métodos de conservação do cadáver e critérios de dissecação, onde, né, pôde-se cada vez mais se identificar e se avançar nos conhecimentos relacionados à anatomia e, consequentemente, isso contribuía bastante no avanço da medicina, né? Isso é uma coisa estava relacionada à outra. Então, todo esse processo ele aconteceu durante séculos, né? E hoje, graças à tecnologia, são utilizados vários métodos de ensino e aprendizagem, como o uso de modelos anatômicos artificiais, peças platinadas e outras tecnologias, né? Então, até pouco tempo, por exemplo, era bem comum em todas as instituições a gente ter cadáveres, né? De pessoas, né? De pessoas que foram pessoas vivas, né? Reais, pessoas reais. Mas, por orientação de MEC, entre outros, né? Isso começou a ser substituído, né? Não tendo mais a necessidade de você ter um indivíduo ali, né? Um cadáver ali. E sim, a tecnologia proporcionou que existisse outras formas, né, de estudar anatomia sem ter um corpo de um cadáver ali. Então, existem modelos anatômicos, existe a tecnologia 3D que permite, né, que seja utilizado aí para o estudo da anatomia e também de outros sistemas, né? A fisiologia, por exemplo, também vai estar atuando com essa parte.
Eu vou passar para vocês agora um videozinho, tá, falando sobre a história de Da Vinci e a relação dele com a anatomia, né? É interessante, eu vou passar aqui para vocês. Jackson, pode falar, você levantou a mão. Professor, só para me atualizar, que eu acho que eu não compreendi muito. Caso, então, o MEC, ele proibia ou está indicando as instituições não usarem mais os cadáveres para poder ensinar. Substituição de peças de pessoas, né, de cadáveres, por meios artificiais. Porque a gente tem a questão, por exemplo, do formol, né? O formol é um componente químico, ele é cancerígeno, ele causa muito dano não só ao indivíduo, mas também ao meio ambiente, porque aquele formol, ele vai, né, pro ralo, vamos dizer assim. Quando, toda vez que a gente tira a peça anatômica, né, do formol lá do tanque, onde ele fica armazenado, para poder levar para a sala para estudo, ele precisa ser lavado. E nisso que é lavado, né, parte do formol vai junto ali, então isso acaba contaminando o ambiente. Aí vem as questões de nós, né, indivíduos que trabalhamos com nessa área, então, e os alunos também, por estar inalando, né, esse componente, então, e principalmente para quem trabalha mais tempo, porque os alunos em si é uma vez ou outra, né, mas para quem trabalha diretamente com isso é algo bem prejudicial. E existem, né, justamente outras formas de você estar passando o conhecimento, tá? Até porque o próprio formol, né, no processo de fixação do corpo, ele acaba danificando algumas estruturas, mudando coloração, o que num modelo 3D isso não ocorreria, certo? E aí vocês possam perguntar, mas não é real. Mas mesmo a gente estudando num corpo, né, num cadáver, a gente pode não necessariamente se deparar com a mesma situação. Por quê? Porque existem variações anatômicas, que a gente vai falar isso um pouquinho mais para frente. Mas cada pessoa, ela pode, né, a gente tem, vamos dizer assim, o modelo geral que a gente considera como sendo a anatomia, mas você pode se deparar com situações onde existem essas variações anatômicas e que você precisa estar ciente disso, né? Que cada indivíduo, ele pode ter uma variação. Então, para você, por exemplo, vou tirar aqui para mostrar para vocês. Ai, não sei se vai dar para ver, mas é porque tá. Vou colocar assim de cabeça para cima, não dá para ver tanto. Mas existe essa veia aqui, né? Que ela é bem comum. Deixa eu ver se eu consigo deixar ela proeminente aqui para vocês darem uma olhada. Peraí. Ela tinha que ficar de cabeça para baixo. Vamos ver se ela vai sair aqui para vocês darem uma olhada. Vocês estão conseguindo enxergar? Vai, vem, salta. Pronto, ela está saltando aqui um pouquinho. Então, não sei se vocês estão conseguindo ver essa veia aqui. Eita, tirei a mão. Ela é bem saltada. Nessa minha mão esquerda, eu não tenho mais essa veia, tá? Mas por quê? Devido a um erro de um profissional de saúde, tá? Eu acabei perdendo essa veia aqui. Então, se porventura alguém, vamos supor, eu desmaiei, tô sendo atendida, né? Ninguém me conhece ali, eu tô sozinha. E aí a pessoa vai tentar pegar a veia aqui da minha mão esquerda. Ela não vai conseguir simplesmente porque eu não tenho mais essa veia. Então, foi uma variação anatômica, não de nascimento, mas que se desenvolveu através de um erro de uma profissional que acabou fazendo com que eu perdesse essa veia num atendimento que eu fiz, tá? Num soro que eu tomei, aí ela colocou errado aqui e eu acabei perdendo. Então, são circunstâncias que o dia a dia vai estar apresentando para vocês e vocês vão ver que alguns pontos, né, a variação anatômica vai ser mais comum, outros mais difíceis de ocorrer, mas que vocês devem estar preparados para não definir a anatomia como sendo uma regra absoluta, né? Como, por exemplo, a matemática 2 mais 2 são 4. Não, nós somos organismos vivos e com isso podemos sofrer alterações. Inclusive, né, aquelas que a gente falou agora há pouco,
de alterações genéticas, alterações temporais ou alterações ambientais. No caso, esta minha veia aqui, a gente pode dizer que foi uma alteração ambiental, foi uma circunstância que fez com que houvesse essa variação em mim, tá? E isso, né, pode em várias pessoas ocorrer. Um outro exemplo, eu tenho um tio que hoje ele já tem seus 80 e poucos anos. E quando ele estava com seus 70 e pouco, veja, ele passou a vida inteira, ele é vivo ainda, graças a Deus, mas ele com seus 70 e poucos anos, ele descobriu que ele tem apenas um dos rins. Naturalmente, a gente tem o quê? Dois rins, ele tem apenas um rim. E viveu a vida dele toda normal, né? E aí, devido a todo esse tempo, né, 70 e poucos anos, a falta daquele rim gerou uma variação no intestino dele, que fez com que houvesse uma contorção lá, um problema lá no intestino, que gerou um câncer, tá? Mas graças a Deus ele se tratou e tá bem. É, ou seja, é regra a gente ter dois rins, mas toda regra tem sua exceção, e no caso da anatomia, né, as variações anatômicas vão estar contribuindo para isso, bom? Mais alguma dúvida? Boa noite, Caio. Seja bem-vindo à aula. Então, posso passar o vídeo para vocês? Pode sim, tá. Professor, pode sim. Beleza. Então, falar aqui um pouquinho, né, sobre... Caso falar, não. Vou passar para vocês. Vou até tirar meu microfone. Boa noite, professor. Boa noite, Caio. Então, vou estar passando aqui para vocês esse videozinho sobre o Leonardo da Vinci. E, assim... O que é, eu particularmente, eu gosto muito dessa questão histórica, porque antigamente, né, as pessoas eram muitas coisas ao mesmo tempo. Um exemplo disso vai ser Leonardo da Vinci, que teve sua contribuição não apenas na anatomia, mas na engenharia e outros, né, na pintura e outros fatores. Então, como tantos outros dos séculos passados. E... conhecer um pouco disso, eu acho que é importante para a gente, né? Para a gente conhecer situações que ocorreram e que são completamente diferentes do que a gente tem hoje em dia, principalmente pela questão tecnológica, né? E às vezes a gente fica reclamando de uma coisa, onde, por exemplo, na época de Leonardo da Vinci, ele fazia tudo, pelo menos à noite, né? À luz de vela, né? Então, às vezes a gente... fica reclamando, questionando as coisas, mas a gente tem pessoas que tiveram tipo 1% do que a gente tem hoje e conseguiram, né, coisas assim que são fantásticas e atuais ao mesmo tempo até hoje. Bom, então vamos iniciar aqui. An unborn child. Today, such pictures are commonplace, but in the past, they would have been a breathtaking sensation. Leonardo da Vinci was a universal genius. In the early 16th century, he drew the different stages in human development. His anatomical sketches are not only outstanding works of art, for the first time, they provided an accurate insight into the nature of man. In Leonardo, an interest in science went hand in hand with an exceptional gift for art, a unique stroke of fortune for both fields. He was one of the first artists to dissect corpses. Leonardo applied the knowledge he gained to his painting in order to perfect his representation technique and the expressiveness of his works. Through his anatomical studies, he strove first and foremost to comprehend and portray man in all his proportions and as an organic unit.
Leonardo da Vinci was born in a village in Tuscany on April the 15th, 1542. The illegitimate son of Caterina, a peasant girl, and Ser Piero, a notary. He displayed an exceptional gift for art even as a boy. In 1469, Leonardo and his father moved to Florence, where he spent the next 12 years as apprentice and assistant to the renowned painter and sculptor Andrea del Verrocchio. Verrocchio's painting, The Baptism of Christ, provided initial proof of Leonardo's outstanding artistic ability. The angel on the left is his work. After completing his apprenticeship, Leonardo focused on an important innovation in painting, the use of perspective. He compared the perspective portrayal of a body with its true proportions. His interest in science, especially geometry, was aroused. Leonardo was a researcher through and through. The urge to identify and portray reality was so overpowering that he was not content with just one field of science. Sometimes he was a geologist, at others a civil engineer, botanist, or even a military engineer. Above all, though, he was an anatomist. He documented the results of his research in hundreds of drawings. What he was unable to draw, he recorded meticulously in words. Leonardo, who was left-handed, wrote in reverse all his life. The first object of his anatomical research was the human head. Leonardo carefully prepared several skulls, which he then drew from different angles. He was particularly fascinated by the eye. He traced the paths of the optic nerves and found the spot in the brain where they cross. He called it the senso comune, suspecting it was the site of the soul. Today, this area is known to contain the third cerebral ventricle and the hypothalamus, the control center for the body's main functions. Leonardo's interest in anatomy was awakened. He turned to specialized literature on the subject, but found there was very little, because for a long time, dissecting corpses was regarded as a sin. The Greek physician, Claudius Galen, who lived in Alexandria in the 2nd century AD, is regarded as one of the founders of human anatomy. Since he wasn't allowed to dissect corpses, he dismembered apes and bears and applied his findings to the human body. Galen's anatomical works went unchallenged for hundreds of years. In 1483, Leonardo interrupted his anatomical research to enter the service of the Duke of Milan. In addition to fortresses, he designed weapons and an equestrian statue, the Great Horse, which was never completed. He also planned and built canals and locks, some of which have been preserved through to the present day. In 1499, French troops occupied Milan and Leonardo lost his position. He returned to Florence. Facing financial problems, he accepted a commission to paint a young Florentine woman. Leonardo spent 2 years working on the portrait of the Mona Lisa. He applied a new technique known as sfumato, which involves the definition of form without abrupt outline by delicate gradation from light to shadow.
Leonardo knew that the expression of a human face rests in two features, the corners of the mouth and the corners of the eyes. He deliberately left these parts indistinct by letting them merge into a soft shadow. This is how he created the Mona Lisa's enigmatic smile. At this time, Leonardo came across a textbook on dissection. The author was Mondino de Luzzi, an anatomist who taught in Bologna in the early 14th century. In 1302, lawyers at the University of Bologna had enforced an autopsy because they suspected that the deceased had been poisoned. It was the first case in the history of forensic medicine and the beginning of modern anatomy. But it took another 200 years for anatomical research to become firmly established at universities. In 1503, Leonardo learnt that regular autopsies were being carried out at the Santa Maria Nuova Hospital in Florence. The corpses were those of executed criminals who were denied burial and were of no interest to anyone. Leonardo received permission to dissect them. In the years that followed, he cut up more than 30 corpses in order to make a systematic study of the body parts. Leonardo exposed organs, muscles, and bones, drawing them from different angles for documentary purposes. He was particularly fascinated by the corpse of a man who hadn't been executed, but had died peacefully aged 100 and had agreed to make his body available for dissection. Leonardo followed Modino's technique by commencing with the abdominal wall, exposing the gastrointestinal tract first, and then progressing to the internal organs. Every step was recorded with a drawing pen. He discovered previously unknown details, like the appendix. At the same time, Leonardo constantly improved his drawing technique, always striving to portray reality as accurately as possible. He used shading to make his drawings as three-dimensional as possible. Leonardo tried to express different observations in one drawing. His aim was to depict typical features, not accidental forms. He was the first anatomist to produce detailed, true-to-life drawings of the spine, faithfully reproducing both the curvature and the number of vertebrae. But Leonardo wasn't a physician, and in the end, the hospital withdrew its permission for him to dissect corpses. He was forced to continue his anatomical research on animals. Studying a pig's heart, he noticed that, contrary to the traditional view, the heart is a muscle, much more powerful than other muscles. Like them, it is fed by arteries. Despite his comprehensive findings, even after his death, Leonardo's sketches received little attention. Indeed, hundreds of years passed before his anatomical work was published and became world famous. Leonardo da Vinci was not the father of modern anatomy, but he did establish its basic principles. One person who benefited from this was the Flemish physician Andreas Vesalius, also known as Vesalius, who in 1542 wrote medical history with his book On the Fabric of the Human Body. As professor of surgery at the University of Padua, Vesalius was able to dissect hundreds of corpses of executed criminals over many years and thus make a systematic study of the entire human body. But there was one skill that Vesalius lacked. He couldn't draw.
so he engaged the services of famous artists like Titian and his pupil, Stefan Kalkar, who produced hundreds of drawings for his anatomical textbook. In 1595, the first anatomy theatre was opened at the University of Padua. Anatomical research thus emerged from the gloom of cellar vaults into the bright light of modern science. But that didn't happen during Leonardo's lifetime. In 1516, he moved to Amboise in France, where he spent his declining years. What fascinated him now was the transitoriness of life. Describe the nature of time, he wrote, as distinguished from the geometrical definitions. He compared the cycle of life to a candle. In dying, it changes from a brilliant light into a murky smoke. This, too, is how the centenarian had died. But exactly what was the cause of his death? Leonardo noticed that in youth our arteries are smooth and elastic, but as we get older, the arterial wall thickens and hardens. He thus became the first person to describe arteriosclerosis. Leonardo da Vinci is perhaps the only person in history whom the propensity for scientific research and artistic creativity attained such perfection. In Amboise, in 1519, Leonardo succumbed to the disease he'd studied so conscientiously in his declining years. He died of arteriosclerosis. Então, gente, parece até, né, piada. Ele estudar nos seus últimos anos de vida essa doença e morrer dela, né? E, assim, a gente consegue observar, eu tinha até falado no início, né, a perfeição dos desenhos dele, né, como que ele conseguia trazer, reproduzir, né, o que ele estava vendo nos seus estudos, né, da anatomia, e colocar isso no papel. Então, até hoje a gente sabe que a técnica, né, de desenho não é algo fácil. Então, você tem que realmente se dedicar, se aperfeiçoar, né, estudar bastante, treinar bastante o desenho para poder colocar em prática de forma tão perfeita quanto ele conseguia fazer ali. Né? E tantos outros artistas, né, dos séculos passados que contribuíram aí para a nossa arte, né, nas esculturas, nos desenhos e tantas outras áreas, que a gente pode ver que, mesmo com tanta tecnologia hoje, não é todo mundo que consegue ter a perfeição de um desenho como ele e quanto a alguns outros da época. Então, hoje, por exemplo, é muito mais fácil a gente fazer uma escultura, porque a gente tem impressora 3D, a gente tem as CNC routers, né? Então, aquelas máquinas de laser, ou mesmo com router de, por exemplo, fazer esculturas em madeira, né? Então, o laser vai lá, corta ou acrílico, ou madeira, ou até aço mesmo, ou, no caso, aquelas que usam broca, faz lá as esculturas, você programa no computador. Pronto, ele faz a perfeição. Ainda temos, né, alguns que sobreviveram, né, dessa tecnologia, fazendo na técnica mesmo, né, com ferramentas ali manuais. Mas a gente vê que é mais fácil, né, em algumas circunstâncias, simplesmente apertar um botão ali e a máquina, né, faz tudo. Lógico, tem que ter o conhecimento de informática, de uso de alguns programas, sim, beleza. Mas a técnica, né, de você esculpir alguma coisa do nada,
né, de uma pedra, do mármore, de uma madeira, né? Então a gente vê, ou mesmo de desenhar ali à mão, é fantástico. E eu, infelizmente, eu não sou dotada, né, dessas técnicas, mas eu gosto muito de conhecer a história nessa perspectiva. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho da história de Leonardo da Vinci. Vamos continuar agora, né, com a história dos primórdios da anatomia. Então, desde a época, né, do que a gente chama do homem da pedra, né, dos primeiros hominídeos, né, a gente vê ali no início da civilização que o homem, né, ele tinha as suas observações tanto para com outros seres humanos quanto também para animais, né, e isso a gente vê reproduzido em algumas cavernas, né, em algumas rochas, que as pessoas, né, lógico, dentro das suas limitações de técnicas e tudo, eles conseguiam reproduzir ali cenários aos quais eles vivenciavam, cenários de caça, né, entre outros aspectos. E isso, né, foi ali, a gente pode dizer que foi os primórdios, né, dessa questão de representação, né, porque querendo ou não, estava tentando ser reproduzido a forma, né, daqueles humanos, daqueles animais que existiam na época. A dissecação, ela foi proibida no ano de 150 a.C., e retornou muito tempo depois, né, por questões práticas e intelectuais, onde foi observado que era necessário que existisse, né, o estudo dos cadáveres ali para que houvesse uma compreensão de como era internamente, né, os seres vivos para poder se combater doenças, se tratar, né, descobrir causa-morte, entre outros. Então, de 3.000 a 1.600 anos antes de Cristo, né, a gente já tinha, temos até hoje, né, registros que sobreviveram ao tempo, onde através dos hieróglifos e dos papiros, onde era possível, né, se ter ali a indicação do interesse pela anatomia de animais e do homem. Né, e do homem. Trabalhos, hoje em dia, que consegue identificar através da mumificação, né, a gente consegue ver a preservação daqueles corpos. Né, e hoje em dia, como a gente tinha falado, né, a questão do uso do formol, né, tem a técnica de glicerina, que usa glicerina, né, entre outras que são utilizadas para preservação, mas desde 3 mil anos antes de Cristo já se utilizavam técnicas para isso, no caso, né, os egípcios ali. E aí a gente tem a diferença entre mumificação e embalsamento. A mumificação é de forma natural, né, e o embalsamento através de substâncias químicas para preservação daqueles corpos. Existia na época a questão, né, da previsão do futuro através da observação do fígado de animais sacrificados, onde a Síria e Caldeia utilizavam nessas regiões, né, a questão de, aí como é que chama, não eram deusas, eram aquelas mulheres que também não eram bruxas, esqueci agora. Sacerdotisa. Isso, obrigada. Então, as sacerdotisas que eram, né, tinham a função ali de prever o futuro, e fazia o quê? A retirada do fígado de um animal sacrificado para poder fazer, ter essas visões. Né? Então, querendo ou não, ao você sacrificar um animal, a se ter a retirada de um determinado órgão, né, já se conhecia um pouco ali da anatomia, mesmo que fosse, né, que não fosse a humana, mas começava-se a ter ali um conhecimento um pouquinho maior do que era internamente alguns animais. Então, as representações egípcias, né, como a gente tem aqui no canto superior direito,
pela questão, né, deles serem politeístas e ter muito essa questão de, dos deuses sendo representados por animais, né, como a gente vê aqui a questão do coiote, né, a cabeça de coiote. Então, tínhamos essa questão da mistura, né, de corpos humanos e cabeças de animais, cabeças de águia, cabeças de coiote, né, entre outros animais que eram utilizados para representar ali essas divindades. É, 1000 anos antes de Cristo, né, na época da Grécia e do Egito, os conceitos da medicina racional e começou-se também os preceitos de ética médica, né, onde a busca do homem pela verdade objetiva, né, onde se tinha aquela necessidade do conhecimento por alguns estudiosos da época. Alcmeon de Croton, em 500 a.C., ele começou a fazer os primeiros registros de observações anatômicas e ele foi o pioneiro, né, ele introduziu a doutrina tecmarestai, que forma um julgamento a partir de evidências. O que é que isso significa? Ele originou a ideia de anamnese prognóstico, ou seja, através da observação, né? Ou seja, ele está vendo ali, vamos supor, vai fazer um exame físico num paciente, numa pessoa, então através da observação daqueles sinais e sintomas que aquela pessoa está apresentando, ele poderia, né, julgar na época o que poderia estar tendo, né, de errado ali com aquela pessoa. Lógico, lembrando que a gente está falando de 500 a.C., então os conhecimentos que, né, a anamnese que ele fazia, o prognóstico que ele fazia era muito subjetivo, porque não tinha-se o conhecimento que a gente tem hoje em dia, tá bom? Então, sempre que a gente falar dessa parte histórica, lembre-se que não era, né, o que a gente hoje conhece como a anamnese prognóstico, que é algo, né, bem mais preciso. Mas era um pouco mais subjetivo por causa dos conhecimentos que eram mais precários, né, naquela época ali, que, né, antes de Cristo ainda. Então, temos também Hipócrates, né, que entre 460 e 377 a.C., foi um dos fundadores da ciência, né? Ele é considerado o pai da medicina. Não é à toa que todos os formandos de medicina, eles fazem o juramento de Hipócrates, em homenagem, né, a este cidadão aí, Hipócrates, que tanto contribuiu ali para os preceitos da medicina. Ele desenvolveu 72 textos, onde trabalhava com, por exemplo, né, a teoria moral da enfermidade, os juramentos e ensinamentos e também o código moral e ético, né, lembrando, trazendo para a realidade da época, mas que até hoje muito disso é aplicado. Não é à toa, né, que a gente tem, como eu falei, ele foi tão significativo dentro da medicina que o nome dele, né, colocado como, né, o representante do juramento ali de Hipócrates. Aristóteles foi outro que teve grandes contribuições, né, viveu de 1384 a 322 a.C. também. Ele foi o fundador das ciências biológicas, né, então eu sou bióloga, né, já falei para vocês, então ele teve aí sua contribuição na biologia. Ele conseguiu, né, dentro dos seus estudos, descrever que o coração, né, ele ficava responsável pelo centro das emoções e, né, ele é considerado fundador das ciências biológicas. Um dos quesitos é justamente por trazer a anatomia humana comparativa. Como é que chama?
dentro da anatomia, como eu falei no início da aula para vocês, a gente tem a anatomia humana e a gente tem a anatomia dos animais, né? E existe um outro tipo de anatomia que é a anatomia comparada. Então, através dessa anatomia comparada, a gente consegue identificar através dos seres vivos, né, animais todos eles, racionais ou irracionais, né, animais não humanos e humanos. Então, a gente consegue ver características que se assemelham, né? Por exemplo, como eu tinha relatado, a questão dos mamíferos, né? Então, a gente vai ter muitos órgãos em comuns, mas que podem ter uma pequena variação quanto à função. Né? Por exemplo, animais herbívoros, eles vão ter um estômago mais propício para a questão da digestão, né, de plantas. Né? Nós, seres humanos, nós somos onívoros, né? Nós nos alimentamos de carne, né, e vegetais, né, animais e plantas. Então, tudo isso faz com que nós tenhamos adaptações. Por exemplo, nossos dentes, eles são adaptados para mastigar carne, por exemplo. Aí a gente consegue morder, rasgar. Então, que é um alimento mais específico, né? Mais, dependendo do tipo de carne, mais duro. Animais que são carnívoros, né, estritamente carnívoros, aí eles já vão ter um canino mais desenvolvido. Por quê? Porque eles precisam caçar, né, matar suas presas para poder se alimentar. Já animais que são só se alimentam de plantas, né, os herbívoros, eles já não precisam ter essas presas, né, não precisam ter os caninos, o formato do dente deles já é adaptado para se alimentar especificamente, né, de plantas. Então, tudo isso, né, faz com que a anatomia comparada ela seja extremamente rica. A gente não é o nosso caso aqui, mas só para citar, né, em relação às contribuições que Aristóteles deu, né, dentro dos seus estudos. No caso dele, ele não usou o cadáver humano, tá? Ele fazia os estudos apenas com animais. Dissecando plantas e animais, aí teve a sua contribuição dentro das ciências biológicas, mas também, né, conseguiu ali fazer uma avaliação comparativa entre esses organismos que ele estava estudando. Herófilos viveu de 335 a 280 a.C. Uma das coisas que a gente pode observar é que a expectativa de vida, né, naquela época, ela não era lá muito longa como a gente tem hoje em dia, que, né, facilmente a gente vê pessoas chegando a 70, 80, 90 anos. Então, ele foi o primeiro a dissecar cadáveres, né, ele, em seus registros, tem que foram mais de 600 cadáveres. Ele escreveu o Tratado de Anatomia, Prensa de Herófilos, mostrou que o cérebro é o centro do sistema nervoso e a sede da inteligência, né, ou seja, antes de Cristo isso já foi identificado, né. Classificou os nervos como voluntários e involuntários. Voluntários são aqueles, por exemplo, vou trazer para os músculos, né? Músculos voluntários e involuntários. Então, o músculo estriado esquelético é um músculo voluntário, a qual a gente controla, né? A gente manda a informação de que, por exemplo, eu quero fechar minha mão, eu quero abrir minha mão. Então, isso é feito de forma voluntária, porque eu estou pensando e através do meu sistema nervoso, né, do meu cérebro, a informação vai até a minha, pelos nervos, a minha musculatura, e eu consigo, né, através da contração dos meus músculos, fazer com que haja esse movimento da minha mão. Em contrapartida, nós temos musculaturas involuntárias, como, por exemplo, o músculo cardíaco, que é o músculo do nosso coração, onde ele tem o seu batimento constante, né? A não ser que a pessoa tenha algum problema cardíaco ou morra, né? Mas ela tem uma ritmicidade constante que pode sofrer uma pequena variação, não posso nem dizer pequena, mas uma variação, por exemplo, de acordo com a emoção que a pessoa esteja vivendo, de acordo com o exercício físico, né? Então, vai haver uma contração um pouco mais rápida. Um exemplo, uma atividade física mais intensa, né? Então,
assim como a musculatura, né, os nervos, eles também vão ter essa peculiaridade de ser voluntários e involuntários, no sentido de a gente controlar ou não. Anatomistas gregos da escola de Alexandria, né, Herófilos era um deles, ele identificou que os vasos sanguíneos contêm sangue e não ar, e é conhecido como o pai da anatomia científica, tá? Erasístrato de Quios foi um outro, né, uma outra celebridade, vamos dizer assim, uma outra pessoa que contribuiu bastante para a anatomia, não só para a anatomia, mas principalmente para a fisiologia. Ele é considerado o pai da fisiologia. Ele viveu de 310 a 250 a.C. Ele também era da escola de Alexandria. É um dos mais ativos dissecadores, incentivado pelo faraó Ptolomeu. Então, a gente vê que a parte dos egípcios, né, teve uma contribuição muito grande também. Como eu falei, ele é considerado o pai da fisiologia. Então, ele não se restringiu apenas a estudar a morfologia, mas também o funcionamento. Ele que descreveu as válvulas do coração, que no caso, né, é a tricúspide, a gente tem a bicúspide e a tricúspide, né? E ele também descreveu o sigmoide, que é uma parte do nosso intestino grosso, que a gente vai ver mais para frente. Ele concluiu que o coração não era o centro das sensações, mas que funcionava como uma bomba. Então, hoje a gente já sabe, né, o coração foi até falado no documentário sobre Leonardo da Vinci, né, que o coração, ele é um órgão muscular, onde através da contração da musculatura, onde a gente tem quatro válvulas, dois átrios e dois ventrículos, né, onde vamos dizer assim, forma nessas válvulas um vácuo, não um vácuo, né? Ele é oco, onde o sangue vai estar circulando, né? Dos átrios para os ventrículos, dos ventrículos para o corpo, ou dependendo, né, se for o direito ou esquerdo, vai para a pequena ou grande circulação, que a gente vai ver tudo isso com calma, mas só resumidamente, né, a gente vai ter o sangue chegando ao coração através dos átrios, sofre a primeira contração, onde a gente vai ouvir, né, o primeiro batimento do nosso coração, que é justamente o coração, a contração muscular, fazendo com que o sangue saia do átrio e vá para os ventrículos. E dos ventrículos vai ter a segunda contração, que é mais forte, é mais intensa, porque ela vai distribuir aquele sangue ou para o corpo ou para os pulmões, onde vai ocorrer a troca gasosa, né, do gás carbônico que veio do coração para os pulmões, onde vai entrar o oxigênio, e esse oxigênio vai voltar para o coração para ser bombeado para o corpo. É o que a gente chama de pequena e grande circulação. A pequena circulação é coração, pulmão, pulmão, coração, e a grande circulação, coração, corpo, corpo, coração, tá? E fica, né, nesse ciclo aí. Mais calma, que a gente vai falar disso mais para frente, quando a gente vai falando tanto do sistema respiratório quanto do sistema circulatório. Apesar de estarmos vendo a anatomia, mas eu vou, como eu falei, né, falar um pouquinho também desse funcionamento. Foi um dos primeiros a distinguir veias de artérias, né? Então, nossos vasos sanguíneos, a gente tem as mais calibrosas, que são as artérias, que são tudo aquilo que sai do coração. Então, os vasos que vão estar levando o sangue que está saindo do coração, eles precisam ser mais resistentes, justamente pela pressão da contração do coração, né? A pressão que faz com que aquele sangue ele saia com mais força. Então, esses vasos eles precisam ser mais calibrosos. E são o que a gente chama de artérias. As artérias, elas, à medida que elas vão se distribuindo pelo corpo, elas começam a ficar, né, de tamanho menor. Aí a gente tem as artérias, arteríolas, até chegar ao nível de capilar. Capilar são vasos muito pequenos, na verdade são os menores vasos que nós temos, compostos de uma parede de apenas uma única célula. E através disso, o sangue consegue fazer a troca gasosa, né, e a troca de outros nutrientes com as células, tá? Então,
os capilares, é a nível celular onde vai haver essa troca, onde o sangue rico em oxigênio e nutrientes vai estar, vamos dizer assim, nutrindo as células, e essas células vão devolver gás carbônicos e o que não for utilizado, né, pela célula, que não tem mais serventia, vai para o sangue. E aí esse sangue ele vai circular, aí vai ter a questão da filtragem nos rins, por exemplo, né, onde vai ser eliminada uma parte disso. E no caso do gás carbônico, ele vai ser eliminado através da respiração, aonde pela expiração, né, quando a gente exala, quando a gente põe para fora o nosso ar, a gente está justamente colocando para fora o gás carbônico que foi produzido lá nas nossas células, tá? Né? Que se acumulou, veio pela circulação, foi para o coração, do coração para o pulmão, do pulmão a gente põe para fora, e quando a gente inspira, a gente está colocando o ar rico em oxigênio, que vai fazer, né, o caminho de volta para as células. Então, a gente tem artérias, arteríolas e capilares. E aí, quando esse sangue ele vai, né, sair dos capilares e voltar para o coração, aí a gente tem vênulas, que são veias pequenas, e as veias, tá? Então, a ordem seria saindo do coração, artérias, arteríolas, capilar, do capilar, vênulas e veias, e aí retorna para o coração, certo? Ele também foi responsável, né, por descrever o sistema nervoso, separando ali o cérebro do cerebelo. A gente tem também Cornélio Celsus, que, né, de entre 42 e 37 a.C., ele conseguiu desenvolver os 4 sinais cardeais da inflamação. Vocês já tinham ouvido falar disso, gente, dos sinais da inflamação, ou não? Não, professora. Não? Então, vamos supor que você cortou a mão, tá? Num local, né? Num ferro sujo, contaminado. E aí você não deu muita importância, não lavou, né? Não foi procurar ali desinfectar, ir no médico, fazer sutura, tomar vacina antitetânica, nada disso. No dia seguinte, né, algumas horas depois, principalmente no dia seguinte, o que é que a gente começa a ver? Né, o processo inflamatório. E aí, nesse processo inflamatório, é uma reação do corpo, né, à lesão e aos micro-organismos que estão presentes ali. E aí a gente começa a ver o quê? O rubor, que fica vermelha a região, o tumor, que ela vai ficar inchada a região, o calor, então se a gente tocar, a gente vai ver que tem uma pequena alteração de temperatura, que a região está mais quente, e a dor, tá? Então observe que desde antes de Cristo, os sinais da inflamação foram descobertos. E é extremamente importante para a gente identificar a questão de um processo inflamatório. Um exemplo, quando a gente diz que está com uma inflamação, né? Ah, eu tô com um processo infeccioso, tô com a garganta inflamada, alguma coisa do tipo. Qual é um dos primeiros sintomas que a gente pode desenvolver? Vocês sabem? Todo mundo aqui conhece a febre, não conhece? Quando a temperatura da gente, né, eleva acima de 37 graus, 38, 39, 40, né, chegando a 40, 41, já é uma característica febril, né, que precisa de extrema atenção, porque a temperatura está tão alta que pode causar danos ao nosso corpo, né, a nível celular, entre outros, que pode, inclusive, estar causando convulsões, né, causando problemas mais sérios. Então, temperaturas, quando já chega ali 39 graus, né, já é um sinal de alerta, né, onde se deve buscar um serviço de saúde, tomar medicação, se hidratar bastante, conter aquela temperatura. Compressas podem ser utilizadas, né, quando só a medicação não está sendo suficiente. Então, colocar compressas de gelo nas axilas,
na região inguinal, né, que é na virilha, na nuca. Então, são locais específicos para tentar colocar um pano gelado, né, na testa. São locais que são indicados a gente fazer compressa fria para tentar baixar essa temperatura, né? Banho gelado também, apesar de que a pessoa, quando está com febre, né, ela fica com frio muito forte, mas é necessário para tentar conter, né, a elevação dessa temperatura. Pois, como eu disse, né, se não diminuir, ela pode ser, inclusive, fatal. Né? Então, o calor, né, significa o quê? Que está tendo algo errado no corpo. É um sinal de que a pessoa tem algo errado e precisa ser investigado. Um exemplo, né, agora na COVID, um dos sinais que é bem comum, não é necessariamente uma regra, mas na maioria dos casos, as pessoas que estão com COVID, elas apresentam, né, um sinal de febre, né, temperaturas ali um pouquinho, não são elevadas, mas a pessoa fica febril, né, temperaturas ali próximo dos 38 graus, mas que não baixa com medicação, né? É um dos sinais, né, característicos que pode ser indicativo da COVID. Então, gente, ainda falta um bocadinho para a gente concluir essa aula, mas pelo andar da hora, a gente fica por hoje aqui, certo? Nos sinais cardeais da inflamação. Na quinta-feira nós continuamos, então tenham uma excelente noite, fiquem com Deus, se cuidem, mantenham o distanciamento social, a responsabilidade, uso de máscara e até quinta-feira. Alguma dúvida, se vocês tiverem, eu abro agora para vocês poderem falar algo. Falar alguma coisa, Jackson? Eu ia dar tchau, só. Ah, tá. Boa então, noite, professora. Boa noite, gente, fiquem com Deus, até quinta-feira. Lembrem-se que a aula, tá, ela começa pontualmente, certo? Então, o link que eu enviei para vocês é o link das aulas da gente no semestre inteiro. Então, deu o horário, já podem entrar. Eu não vou ficar mais mandando o link, não, tá? É sempre aquele horário lá. Ou, é sempre aquele link lá. É só vocês entrar. Belezinha? Tchau, tchau. Se bem que no da quinta-feira, eu acho que é um link para a aula da terça e um link para a aula da quinta. Eu acho que na quinta-feira eu vou ter que mandar o link, sim, para vocês. Tá bom? Mas se preocupem não, que eu envio antes de iniciar a aula. No horário que for começar a aula, eu já envio. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite.